Na semana passada, eu dei a dica aqui do livro Oceano Azul, que é um clássico de negócio de marketing bem bacana, e dessa vez eu vou sugerir aqui o Comece pelo Porquê. O Simon Sinek, que é um norte-americano, que tem um dos TED Talks mais assistidos da história, e ele traz justamente esse conceito do porquê nessa apresentação. Você pode assistir ela no TED, mas o livro também vale muito a pena. E é tão importante para o marketing, para negócios, porque muita gente, para não dizer a maioria, não tem isso bem definido. E o conceito do livro é começar pelo porquê mesmo, o que te move na fotografia, de fato. Mas não pode ser genérico, tem que ser algo muito seu. E por que que isso é importante? Ora, se eu sei o que me move, aquilo que eu acredito de fato, e coloco isso para fora, eu vou me diferenciar. Eu vou ter uma identidade bem definida. E parece jargão, parece uma coisa simples, mas não é. Na prática, você vê que a maior parte não consegue colocar esse porquê na hora de criar o posicionamento de mercado, por exemplo, que é a base do marketing na fotografia. E aí você vê que muitas vezes o porquê de um fotógrafo é o porquê de outro. E é curioso porque as referências, os nomes conhecidos da arte, dos mais variados setores, as marcas reconhecidas, têm um porquê bem resolvido e são copiadas por aquelas que não têm. Pode até ser um bom negócio copiar, mas vai ser movido por uma coisa que é um clone, que não é algo que te comove, que te move de fato. Então é bem interessante o conceito e ele traz, dentro do livro, que é um best-seller, né, lá fora, no Brasil também, ele traz o círculo dourado. A ideia de que você começa pelo centro, o porquê, e aí você vai para fora, né? E aí você tem o como e o quê. Só que a maior parte dos negócios, e na fotografia não é diferente, começa pelo o quê, depois para o como e depois vai para o porquê. E aí você tem problemas. Porque começar pelo o que você faz, ah, é fotografia, fazer fotografias maravilhosas, ou como você faz, isso quase todo mundo consegue fazer. Mas responder o porquê, aí já é mais difícil. Isso assim traz um lado muito pessoal, uma coisa muito sua, e não é coisa de coach, de fato não é, porque você, se você pegar as marcas famosas, você vai entender isso melhor. Mas se você quiser ler um pouco mais e ter a dica aí no detalhe do livro, que vale muito a pena, clica no link da bio, que tem lá informações do livro Comece pelo Porquê, do Simon Sinek, que tem outros livros fascinantes dele também, e dá para assistir o TED Talks também. Que vale também muito a pena. É isso, obrigado. E faça a pergunta aí, começando pelo porquê, que eu acho que vai fazer a diferença para você. Até a próxima.